meu coração está firme, ó Deus. Cantarei e louvarei, ó glória minha. Acordem a harpa e a lira. Despertem a alvorada. Salmo 108, versículos de 1 a 2. Palavra de Deus para nós. Quem que não passa na vida por problemas, por dificuldades? Quem está vivo, todo mundo está sujeito às dificuldades da vida. São muitos os desafios. Eu trabalho todo dia com famílias que choram porque estão órfãs. Mas Deus é o nosso guia. Deus é quem nos alimenta. Deus é quem nos desperta para a vida. E é Ele quem nos faz louvar e glorificar a Deus. Pegue sua harpa, pegue sua lira. Quais são os motivos que você tem para agradecer a Deus? Então, louve a Deus hoje com o que você tem. Seja bem-vindo. É mais uma vez esse programa alimentando a sua vida com essa luz. Palavra de Deus para nós.